Os micos-leões dourados só existem em um lugar em todo o planeta, a Floresta Atlântica do norte do estado do Rio de Janeiro. Essa floresta era muito grande, mas por causa do aumento no tamanho das cidades, dos pastos e das plantações, ficou pequena. Isso fez com que a quantidade de micos-leões dourados diminuísse muito e essa espécie quase desapareceu para sempre. Só para você ter uma ideia, há cerca de 50 anos existiam apenas 200 desses animais na natureza. De lá para cá, muito trabalho foi feito por zoológicos do mundo todo e pela Associação Mico-Leão Dourado. O resultado é que hoje são cerca de 3.200 micos na natureza. No Zoo de Sorocaba, vivem dois exemplares da espécie, a Rosalina e a Bromélia.